Ah, vai cagar, uai. Nós estamos falando pra você fazer o trem de um jeito, você tá temando. Rapaz, tem 8 meses que eu não ando. Que é isso, Lucas? Qual é o princípio básico? O cara tem que estar em cima dela e não é levar do cara. Hein?
Sai daí, costela. Ali, viu? Ele deixou. Você tem um olho? Mandou todo mundo.